Aqui com vocês de novo, então, rapaziada, vou trazer mais um puzzle aí, que é o puzzle das estátuas. Depois que você vê a oficina, de você passar pelo pátio e ver a oficina de Mitrius subindo essas escadas, vocês vão vir aqui, conseguir, né, a play certo. Aí vocês vão entrar aqui nessa sala e você vai deparar com esse piscina de sangue aqui, né, e vai ver quatro estátuas. Aí vocês vão ler isso aqui, que é mais ou menos, ó, mulheres ignoram o olhar masculino enquanto desfaz do esforço campino de dar ao senhor uma farta colheita e um alto banquete com vinho à direita. Então é o seguinte, o cavalo, você vai deixar ele aqui mesmo, olhando para a mulher. Essa mulher aqui, você vai virar ela olhando para a senhora. Isso. A senhora aqui, você vai deixar olhando para ela. E esses três aqui, você vai olhar para o cavalo. Pronto. Aí está solucionado mais um puzzle. Puzzle das estátuas. Beleza? Deixe seu like, compartilhe para estar ajudando nós. Tamo junto e é nóis.